Olá, meus amores! Hoje eu vim ensinar para vocês a receita de um bolo de chocolate que não vai trigo, não vai chocolate e nem ovo e fica uma delícia. Para isso, nós vamos precisar de 400 gramas de rosquinha de chocolate. Vamos adicionar a um liquidificador e vamos triturar bem. Eu sugiro que você reparta as rosquinhas em três partes para não forçar muito o liquidificador. Feito isso, nós vamos passar por uma peneirinha para tirar os pedacinhos da bolacha que não foi bem triturado. Vai ficar dessa forma, uma farinha bem fina. Então, nós vamos adicionar uma colher de sopa de fermento em pó químico, o Royal. E vamos misturar tudo muito bem. Antes que eu me esqueça, vai deixando aí nos comentários de onde você está falando para eu mandar um beijão especial para você. Quando terminar de misturar, nós vamos adicionar aos poucos 250 ml de leite. Vamos ir colocando e ir mexendo. E se você não tiver leite, você pode sim substituir por água, que vai dar certo do mesmo jeito. Pessoal, essa é uma receita muito simples de fazer e muito rápida. E eu fiquei realmente impressionada com o sabor desse bolo. É muito gostoso, vale muito a pena fazer. Quando você terminar de adicionar o leite, a massa vai ficar nessa consistência. Feito isso, você vai pegar uma forma ou uma assadeira untada com manteiga ou margarina, ou até mesmo óleo, e vai despejar toda a sua massa na assadeira. Com a ajuda de uma espátula, nós vamos espalhar bem. E depois vamos levar ao forno a 180 graus por 40 minutos. Dependendo do seu forno, você terá que deixar menos, então é importante que você fique de olho no seu bolo. Feito isso, é só você retirar do forno, esperar esfriar e já está pronto para ser servido. Eu decidi incrementar um pouquinho mais e colocar um ganache de chocolate branco com creme de leite, mas é completamente opcional. E se você quiser, você também pode adicionar uma cobertura de sua preferência. Caso não queira também, ele fica muito delicioso sem a cobertura, pessoal. Vale muito a pena fazer. É um bolo que fica muito macio. Não fica muito doce, fica com um sabor maravilhoso. Você pode estar substituindo as rosquinhas por uma rosquinha light, por exemplo, que não contém açúcar, se você quiser. E eu tenho certeza que vai dar muito certo, vai fazer muito sucesso na sua casa e todo mundo vai amar. Olha que lindo, gente. Dá pra dizer que esse bolo não tem farinha e que é feito só com três ingredientes? Uma maravilha, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receita. Se vocês gostaram, não esquece de curtir muito aí embaixo pra mim, deixar o seu comentário, marcar os seus amigos, compartilhar com todo mundo que você conhece. E é isso, gente. Um beijão pra vocês. Fiquem com Deus e até a nossa próxima receita.